Olha só, é a foto do Batman. Será que não tem como tirar uma printzinha de você? Ah, tem sim. Ah, moleque. Tirar primeiro aquela printzinha aqui do Batman. Deixa eu abrir aqui a webcam do meu celular. Ué? What the fuck, mano? Eu tirei print do Batman, foi uma foto do Red Dead, cara. Que sem nexo. Tá de parabéns pra esse quadro. Rapaz, de novo eu esqueci de fazer a miniaturazinha. Agora já foi, né? Agora é tarde. Só se liga no Batman, já chega nos drift. Aí você vê que o cara é brabo, cara. E esse jogo é longo, mas é aquele jogo que realmente vale muito a pena comprar. Salve Pedro, seja muito. Eita, eu esqueci de dar dois cliques aqui no bagulho. Ah, olha eu aí, salve Pedro. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Deixa eu dar um zoomzinho aqui, que aí fica um pouco melhor. O problema do zoom é que eu tenho que dar o zoom no. Oh, não, o zoom não foi nada. Eu tenho que dar o zoom no. Opa, não sei se foi muito. Deixa eu ver se agora tá bom. Não, tô caindo. Eu tenho que dar zoom no celular, cara, e não no programa. O programa não tem nem configuração, pra ser sincero. Rapaz, o jogo tá bem alto. Bem alto mesmo. Bora lá. Mano, na moral, cara, esse Batman do PS4 tá lindo, mano. Olha isso. Olha os detalhes, cara. Também tá, ainda tá, tem aqueles bugs, né? De algumas coisas atravessar a capa. Mas tá lindo, cara.
Aí o controle vibra com o cenário, tipo, descendo os bagulho. Cara, eu já zerei o jogo aqui no PC. No PS4 vai ser a primeira vez. E o bom é que ele já veio dublado, né? Então é menos trabalho pra mim. Porque no PC você tinha que baixar a tradução dele. Ué, o controle vibra, ué. Vários itens proibidos. Quero o Coringa revistado de novo. Não, é o paciente. É o... Bat-lanches. Nós estamos carregando bat-lanches. Vem a ver comigo, ô, Batman. Pencil me in for tomorrow at 4. We've got a lot of catching up to do. Bate água. Hoje é tudo bate, cara. Ooh, it's my favorite show. I'm Gordon Idiot. You'll never escape. Mano, não sei porquê, mano, mas eu amo Coringa, cara. E esse da série Arkham é muito foda, velho. Esse da série Arkham, ele inferniza o Batman até no Arkham Knight, cara. Mesmo depois de morto, ele ainda inferniza o Batman, cara. Just gotta check your prisoner, Officer Bowles. Whatever, just be quick. Only following procedure. Pá, deixa eu ver onde foi que veio a mensagem aqui. Looks like he suffered minor lacerations, probably in the last 2 hours. There seems to be... Need to take my temperature? I'd be happy to drop my pants. He's all yours. Get him out of here. He's good. Get the door open. E olha lá, o maninho ali ficou com medo de examinar o Coringa. You are the lady. We got another psycho on the way. Engraçado que a tradução seria autorizada para atirar para matar. Tipo, é totalmente diferente de sei lá, mano, a tradução, agora eu esqueci o que vem na legenda, mas a dublagem fala uma coisa e a legenda é outra. Olha o bichinho pequeno, cara. Pensa num carinha pequeno, cara. I've got your scent, Batman. I will hunt you down. A toy collar won't stop me from killing you, Batman. I'll rip you apart, eat your bones. Aí esse jogo tem uma curiosidade, cara. Cara, o jogo tá muito alto, né? Tá não? Deixa eu dar uma baixada aqui, que eu tô achando que o jogo... É, o crocodilo tá mais fraco que a Abe. Eu acho que a Abe deitaria o crocodilo na porrada fácil, cara. Só acho. Great night for a party. Not where you're going. The night is young, lads. I still have a trick or two up my sleeve. I mean, don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here? I thought I told you to stay quiet. Oh, Frankie.
You really should learn to keep that fat mouth of yours shut. It'll get you into trouble. Tell me something. You've never let me catch you this easily. What are you really after? Well, nothing much. Hundreds dying in pain and fear. All their meaningless lives brought to a horrifying conclusion. All thanks to you and a book of matches. Was that the answer you wanted? All patients should avoid contact with prisoners from Blackgate Prison Facility. Their presence... Essa parte é da hora, cara. Batman é nem um pouquinho bruto, né? Já logo gruda no pescoço, cara. Mano, sério, mano, eu que não queria trabalhar no Asilo Arkham, cara. Você é louco, toda hora tem um psicopata fugindo daí? E quando ele foge, ele mata quase todo mundo que vem pela frente? Long night, Jim. Joker invades City Hall and holds the mayor hostage, leaving it to me to juggle SWAT teams, the media, and you. Yeah, it's been a hell of a night. Hopefully the last one we'll ever have with him. Yeah, right. Hold it there. Sorry, Batman. Arkham staff only. I assure you, if anyone's qualified, it's... Listen, I appreciate the assistance, but he'll unsettle the more violent inmates. I think he's talking about you, Bats. Don't be a stranger. You're always welcome here. Gotta say, it's good to be back. Batman versus Ghost. Vixe. Qual Ghost, o BMW? I don't like it. At least he's back where he belongs. Get up. Now. Joker's loose. Alert the warden. Se liga, ele já soltou da... Ele já soltou das... Mano, ele é muito rápido, cara, o Coringa. Só vem. Primeiro já foram. Olha os caras só torcendo. Joker! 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 R2 e triângulo. Pronto. Ah, cara. Não daria nem graça pro Simon Riley, tá ligado? Porque, tipo, se o Stafford... Se o Stafford, tá ligado, conseguiu pegar o Batman vacilando... Conseguiu pegar o Ghost vacilando. Imagina o Batman, tá ligado? É até besteira comparar os dois, mas cara, o Simon tomaria a surra do século, tá ligado? Always
course it is. Não sei se no PS4 é igual no PC, mas no PC tem uma conquista, eu acho que destruir 50 dentaduras dessa. E cara, sério, mano, esse jogo tá muito mais iluminado do que a versão do PC, cara. Que é a mesma do PS3, né? These poor guards never stood a chance. All patients should take their medication at the prescribed times each and every day. Alguma coisa correu aqui, não correu? Vem. Ih, dormiu já. Tá fraco, dormiu cedo. É, pra cá mesmo que eu tenho que vir, então pro lado de lá tem o quê? Engraçado que esse Batman ele é baseado no. Na história que vem depois do. Como é que fala? Joker happened. Depois do. Da piada mortal. Can you hear me? I'm with Batman. Hello? Where are they? Back down there. Do you need help? No. I work better alone. Zaz is free! Oh god, he's got Mike! Franklin, can you hear me? If you can, help's on the way. Aqui, ó, quer ver? Biografia. Pelo simples fato da Barbara Gordon estar de cadeira de rodas, eu sei que esse Batman aqui se passa depois do da piada mortal. Que, mano, na moral, cara, a Warner Bros. Pra mim tá vacilando, cara. Ela já deveria ter criado um Batman da piada mortal, cara. Mano, o jogo seria muito foda, cara. A história daquela HQ é muito foda, cara. E com certeza renderia um jogo mais foda ainda, tá ligado? Tem um guarda dormindo ali. Thank God. It's Zaz. He's got Mike. He's strapped in the chair. Zaz has totally lost it. Wait here. You can't. He'll kill Mike if he sees anyone trying to get close. He won't see me. I see anything that looks even a little bit like a bat, and this guard dies. Do you hear me? Please, you've got to save him. É, como sempre, a gente ignora o que esse cara acabou de falar. Tem uma coisa ali embaixo, será? Ainda tô meio que tentando me acostumar aqui com o controle nesse jogo, porque eu zerei jogo no teclado, né? Teclado e mouse. E jogo de mundo aberto nesse estilo aqui, eu acho bem mais fácil jogar pelo teclado. Have another. Zaz has got my buddy. He's gonna fry him. Do something, please. Keep him occupied. I need to get behind him. I've got to get close enough to Zaz to strike. He'll see me coming on the ground, so I'll stay up high. Tá, L1 modo detetivo. These old gargoyles should be able to support my weight if I grab them up to them. Keep away, or this is a piggy fry. Já era. Ai, já tô cabra. Salve GameX, seja muito bem-vindo, meu amigo. Tá, eu não solto policial, não?
One chance to surrender, Quinn. Tempting, Beth, but no dice. Now the inmates are running the asylum. Well, technically, the Joker's goons shipped in from Blackgate. But you get the idea. Bye-bye for now. Pra que quebrar a câmera, Arlequina? Você não sabe se vai desligar o bagulho. Oracle, I'm here. Arkham Asylum just vanished off the network. He's in control of the security system. He's probably isolated it from the grid. That's not all he's done. All police feeds are reporting he's placed bombs all over Gotham. Says he'll detonate them if anyone sets foot on Arkham Island. It's being suppressed at the moment, but the story will break any time now. He's lying. It's just a diversion to keep people away. How do you know? I know him. Try the radio. Control should be tento rádio, controle deve conquistar. Harley thinks she has me trapped in this chamber. She never was very bright. Batman, I'm patching you into the guard radio feed. Steve, more Blackgate prisoners. By the boiler. Who's that behind them? Oh my god, it's Joker. He's free! How'd he break out? É, Blackgate? Não era pra gente estar aí no Asilo Arkham? I'll keep trying. Nossa, bagulho só voou lá na frente, né? Putz. A descontaminação tá fazendo uma contaminação. Listen, the room is full of poison gas. Anyone caught in there is dead. Are you gonna get in there and help them, Batman? Eles já estão mortos. Arpel aonde? Oh god. Oh god. Why are they making that noise? Fazer uma coisa por isso, tô assistindo, não tô assistindo suas lives. Ah, beleza, GameX. Quando tiver um tempo, cara, cola aí, velho. Sinta-se à vontade aí. This isn't as simple as... Mas você tá perdendo e você perdeu já o sorteio do Fiat Uno, hein, mano? Não tá assistindo as lives, perdeu o sorteio do Fiat Uno. You're gonna be fine. Stay here. Você é louco, Batman nem é forte, né? Batman's here! Just hold on a little longer, Steve. I can't. I'm gonna fall! Nossa, tudo errado isso daí. Não, pô, botão errado. Cara, tô confundindo muitos botões, cara. Ah, consegui cair aqui. Daqui eu vou pra onde? Né? Toma, dorme. Dorme, viado! Tem que fazer aqui. Ah, tá. Aí, ó, vai brincando. O Batman também é eletricista. Claro, cara, né? Tá rico. Eita caramba, dei mole. Tentei parar ainda, mas não consegui. Tinha o tanto de policial que foi pra vala aqui, ó. Quero ver se eu acho coisa do Coringa.
Pior que eu ainda vou me perder muito nesse jogo aqui, cara. Eu sempre me perco nesses mapas do... Nesses mapas do Batman. Cara, você viu... Como é que fala? Vocês chegaram a ver o que o maluco fez, mano? O cara tava devendo, parece que 10 mil pra um agiota, tá ligado? Aí que o cara fez? O cara foi na agência de aluguel de carro, tá ligado? Alugou um carro e deu pra agiota, cara. Tá ligado? Pra pagar a dívida, mano. E aí, como é que fica, tá ligado? Como é que fica isso? Porque o agiota vai fazer o quê, tá ligado? Vai cobrar na justiça o valor? Cara, foi uma jogada de gênio isso. Pera aí, deixa eu ganhar mais 55 milhões aqui. Cara, tô com uma sede bizarra hoje. Pronto, dei 3 goles d'água. Calculem vocês aí quantos milhões eu acabei de ganhar. Obrigadão, Pedro. Tô precisando mesmo de dinheiro. Se aí eu ganhar... Essa garrafinha vale o quê? Eu acho que uns... Uns 2 ou 3, né? Tipo assim... Trilhões? Vamos descobrir. Ai, ai, 15 goladas. Não deu os bilhões ainda, mas digamos que eu já tenho mais dinheiro do que eu posso gastar. Jeff Bezos, não sei quem é Jeff Bezos não, mas eu acho que ele é o antigo eu, cara.
Eu não sou novo ninguém, cara. Os caras que é antigo eu, tá ligado? Mano, essa risada do Coringa, cara, cê é louco. Ah, o dono da Amazon. Então, pô, ele é o novo eu. Parabéns, você desbloqueou uma melhoria da Wayne Tech. Preencha o medidor de XP para melhorar o batraje, suas habilidades. Escolha suas melhorias na tela de seleção. Tá, beleza, o que eu ganhei aqui? Esse é o quê? Melhoria da armadura, fibras, paramidas. É, como sempre, primeiro tem quantos pontos? Não dá, eu nem sei como é que eu vejo, tem 835 pontos, né? Mas como é que eu sei quantos cada habilidade custa? Meio perdido isso daqui. Aê, ganhei um pouquinho mais de vida. Opa, desbloquearam as portas. Beleza, deixa eu pegar aqui o troféu de charada. Alguém tá falando pra me entrar em algum lugar, mas eu não tô vendo onde o cara tá. Ah tá, ele tá aqui. Jerry in here. Powered up the gate. Must have passed out. Joker went through that door. What's on the other side? We call it extreme isolation. Only way in is via the transport system. Open it. Not a problem. I'll just need to call another cell. Okay. Something's wrong here. The main security loop is locked. Having a little trouble up there? Joker. There's no escape, Joker. Silly bat! I don't want to escape. I'm having way too much fun. I even have you here to keep a smile on my face. Not for long. Really? We'll see. Ta-ta! Oh, I forgot to say. Just in case you were planning on following me, I've arranged a little insurance. Gordon is on his way to Harley as we speak. Officer Bowles. If I see you trying to follow me, eita! The transport system is down. Best I can do is open the door you came in. Sorry. I should go back to the holding cells. Bowles wasn't too smart. He'll have left a trail. Tá ok, agora tem que voltar pra lá. Só virar esquerda. Batman, what's happening? Joker's escaped. He sealed himself off. He's got your father. Don't worry, I'm getting him back. Okay, I know, but... Oracle, I'm getting him back. Joker will not win. I won't let him. I'm starting where he was taken. A guard named Frank Bowles attacked him. If I find Frank, I'll find your father. Bruce, hurry, please. I bet you're wondering how I did it. Deixa eu ver aqui, eu tenho que virar pra direita agora, né? É, direita. Nossa, o outro ali nem entendeu o que tava acontecendo, mano. Credo. Tem alguma coisa pelo outro lado aqui? Ou não? Não. Você é louco, mano. O cara nem descobriu o que tava acontecendo. Quando ele foi ver, ele falou, opa, tô escorregando aqui. Ih, dormi, tá ligado? Foi bem assim. Tô escorregando aqui, já dormi. Então, qual é o plano? Isolar algo naquele quarto, unique a Bowles? Putz.
Esse daqui já foi aquele puzzle de ficar atacando batirangue pra controlando eles. É uns puzzlezinhos bem chato. Deixa eu ver. Acho que não. Frank knocked out Gordon in this room. If I don't... There's the extractor control point. A well-aimed batarang should power it up. Tá, mas estão ali aonde? Bowles dropped his flask. Sloppy. Let's see what the forensic scanner picks up. I can follow traces of alcohol from Frank's bourbon in the atmosphere. Oracle, I've got a trail. That's great. You follow it. I'm grabbing every reference to Arkham I can find. Caralho, o Batman matou aqueles dois ali? Ah não, aqueles ali foi os que o Coringa pegou. Os modelos de seguir os rastros. Ué, seguir os rastros eu vou ter que ir lá pra baixo, né? Não, peraí. Onde é que tá indo os rastros? Calma aí, tem um rastro aqui. Ah tá, o outro tá aqui. Aqui. Ah tá, ele veio por aqui. Tem mais um aqui. Essa com certeza é mais louca que o Batman, cara. Sem dúvida. Gordon was taken up to the surface in the elevator. If I want to follow them, I'll need to do this the old-fashioned way. Deixa eu ver se é por aqui. Faz tanto tempo que eu não jogo esse game aqui que eu nem lembro o que eu tenho que fazer aqui exatamente. No arquivo. Harley and Quinzel, call me Harley. Everyone does. I'm surprised you want to intern here at Arkham. I've always had a thing for extreme personality. You can't deny there's an element of glamour to these super criminals. I'll warn you right now. These are hardcore psychotics. Most would rather kill you than speak to you. I'm sure I'll be fine. Tá escrito aqui. They'll eat you for breakfast. I mean it. One or two of them will enjoy it too. Be careful. Nossa, isso daqui é uma plaquinha de sacanagem, mano. Só pode. Que os produtores colocam em remake do jogo. Tá, vamos ver daqui, né? Vamos pra lá. Correr e pular? Correr e pular pra onde? Ah, tá. Eu já entendi. Harley,
Abre a portinha. Ainda não tenho o equipamento certo para destruir aquilo ali. Quer dizer, se bem eu tenho sim, é um arpel, né? Eu só não sei porque eu não tô conseguindo usar. Daqui eu vou pra onde? Calma aí. Achei. Warning. Multiple security breaches on level A6. Nível A6, eu não acabei de sair de lá. Estranhos que foram encontrados na ilha Arkham decifrados pelo Batman. Deve ter sido deixado por algum motivo. Through my actions, I have saved this cursed city, where my own curse is to forever remain in the shadows. My story is carved into the very soul of Arkham, and will only be revealed to those dedicated enough to discover it. Ué, geral já dormiu? Not yet, but I'm getting close. Harley Quinn tried to slow me down, dropped an elevator on me. Did it work? Of course not. I'll get back to you when I reach the end of the trail. Vamos ver, ali tá fechado. Vai ter uma dentadura do Coringa aqui. Biografia, Wayne Tech. Será que não dá pra aprimorar nada com esse 1850 que eu tenho ali? É, pelo jeito não. Não, peraí, botão errado. Mano, eu tô errando muito os botão, cara, credo. Oxi, travei no que ali? Taken control of the cell block transfer corridor. That's not good. I patched it to a guard radio. It sounds like Joker's crew have got their hands on weapons. I know. I'll calibrate the cowl's vision mode to isolate armed henchmen. The direct approach is suicide. I need to be smart. Find a different way past them. So is the Batman. E
fácil demais. Esse daqui merece apanhar um pouquinho mais que os outros, né? Os outros, os outros ainda estavam de boa. Não estavam vacilando tanto. Pra qual lado agora? Ah, agora liberou melhoria. Vamos focar na vida. E aí eu demoro um pouco mais pra morrer, né? Tá, pelo jeito pra continuar por ali mesmo. Não, era pra lá mesmo. Não tinha. Eu não tinha escolha pra onde ir. A porta vai abrir, não? Eita, a risadinha do Coringa em inglês é a mais, cara. Tá, vamos ver se eu esqueci alguma coisa pra trás aqui. Tá, pra onde que é? Se tem a moto de bebida pra cá, ele deve estar pra cá, né? É, ué. É, mas a porta tá trancada, ué. Pra onde é que eu vou? Olha só, não tinha reparado nisso. Dorme, dorme, viado. Aí já dormi. Joker TV. Aí seria um bom nome de canal, hein? Joker TV. Aqui eu me lembro muito bem de uma coisa, se eu conseguir fazer stealth, XP que eu ganho no final da partida é bem maior. Quantidade. Deixa eu ver aqui, só sobrou ele? Ah, eu ainda não tenho o golpe invertido, né? Nossa, caí na frente dele, já tomei uma barrinha de HP já. Estão vindo aí, ó. Tem que esperar eles parar de se movimentar rápido, que aí eu consigo começar a pegar eles.
Devia ter desmaiado ele, dei mole agora. Olha só, tem um disco de gravação pra pegar ali, ó. Isso mesmo, Batman. Fica moscando aí, filhão. Nem dá pra perceber, né, que toda hora eu aperto o botão errado, né? Putz, não era pra ter descido tanto, cara. Porra. Cara, eu vou acabar morrendo por errar os comandos, cara. Ai, tentei, morri de vacilo agora. Oh, isn't that cute? Little bats are sleeping. Someone finish him off. Tá, vamos ver. Quer ver que minha capa já tem algum buraco, alguma coisa do tipo agora? Tá, agora vamos tentar não errar os comandos. Cadê? Por aqui não tinha um disco. Aqui achei. Patient interview number one. So I'm your first, and I took. You know what they say. You never get your. Onde é que tá o último? Agora eu fiz stealth. Tá, vamos lá. Sempre quando eu acho que eu tenho que pegar primeiro esse da direita aqui, cara. Que ele é o primeiro que dá, que fica sozinho. Aí errei o caminho dele. Onde é que tá os outros? Tão longe, dá tempo de pegar ele, eu acho. Ah, vá, peguei os três no mesmo lugar agora. Por onde foi que eles veio? Que onde que eles veio tinha uma dentadura, velho. Eles vieram daqui de baixo, né? Ou não?
Seria bom ver de onde ele tinha vindo pra... Ah, eu já destruí aquela dentadurinha. Ah não, eles vieram dali de cima. Joker must have figured out how I was tracking Gordon. Officer Ball's trail stops here. E morreu. Fim da linha. No Arkham Knight tem um desafio bem louco do Edward Nigma, velho. Você invade o bagulho de Batmóvel lá. Tanto de cápsula de 12 que tem aqui, ó. Não perco o retrato de um observador direto. Onde é que tá os retratos daqui? So you did it. Well done. I would have expected a child to work that one out, let alone the world's greatest detective. Que isso? Edward Nigma. Ah, desafio de charada. Ah, esmague 10 dentes, boca frouxa, perturbadores. Já fiz isso. Até eu fiquei chocado ao ver o Max foi tratado. Isso daqui é o quê? Troféu charada que eu ainda preciso pegar. Encontrado. Isso daqui foi encontrado? Não, não, não. Pior, se eu quiser sonhar em platinar esse jogo, tem que achar esses bagulho e tudo, cara. It was a massacre. Bulls came walking in telling everyone to cover the front entrance. Said something about Joker's army coming through the main gate. Two of my guys moved to the exit and Frank shot him dead. They never stood a chance. Was Bulls alone. Thought he was. Then I saw Harley Quinn. Soninho tá batendo forte hoje, viu? Já acabei de acordar e tô com sono de novo. Killing everyone in the room. I had no choice. I got in here, locked the door. I could see it on the security feed. They had someone with them. It looked like the commissioner. Bulls is dead. They carried on without him. Must have outlived his usefulness. Good. He was scum. Oh, sorry, buddy. Tá, você não sabe nada sobre Gotham. Sintonize para descobrir. Cara, olhando o Batman de frente com essa câmera, deve ser que ele é um zumbi, cara. Isso é louco. Um zumbi, sei lá, algum bicho bizonho. Quer dizer, mais bizonho que um morcego humano, né? Lodzinho disfarçado de porta.
Acho que agora que a gente começa a andar pelo asilo, pelos jardins, né? Pela parte aberta. Olha lá, como eu morri uma vez, ó, olha o rasgo no peito já. Quanto mais eu morrer, mais meu uniforme vai ficar danificado. Tá, vamos ver se eu consigo tirar a print certa, né? Porque no começo do jogo eu tirei uma print do load e foi uma... Peguei uma print do load e quando vi, peguei uma print lá do Red Dead. Meio que sem nexo isso, né? Mas ok. Nascido livre. Olha lá o tanto de inimigo que tem nessa área aqui, ó. Armado. Pera aí, se eu não me engano, esses primeiros aqui são guardas mesmo, né? É, ainda são guarda por enquanto. Joker's unpredictable. Stay alert. Nossa, olha a imagem de chuva, cara. Até que tá daorinha, cara. Tá, eu tenho que achar meu carro, né? Mas a questão é, aonde está meu carro? Não tem nenhum radar avisando seu carro está a tantos metros de distância. Deixa eu mandar um Google aqui, tá ligado? Seu metro, seu carro está parado a 10. Sensor do Batmóvel. Oracle, disable the Batmobile's countermeasure system. I saw the alert. What's wrong? Where are you? I'm outside the Arkham Mansion. Harley Quinn probably triggered the alarm. If she still got Gordon with her, he could get hurt. Okay, done. The Batmobile is still parked up outside the intensive treatment building in Arkham North. I sent you the schematics for the entire island. I've marked key locations like your car. Thanks, Oracle. Ah, então o carro tá pra frente, pô. Tá aí esse guarda, tem alguma coisa pra me dizer? Batman, what are you doing? I'm sorry, I kinda never thought you were real. What's happening? Joker seized control of the island. Stay here and keep a lookout. Blackgate prisoners are roaming free. Don't let them get close to you. You won't stand a chance. Tem já explosivo já? Putz, eu não tenho nada, velho. Só tenho batirangue. Putz, aí lascou. Se eu tivesse já explosivo, já podia explodir aquela parede ali. I don't get it. This place is supposed to be secure. Unfortunately, some of the patients will always try and escape. I'll stop. É, ele vai impedir, mas quantos vão morrer nessa tentativa é o Zé da questão, né? É, só ir pra sair reto. God, we lost control of the tunnel. We got split up. Some of my guys are pinned down in there. It's a massacre. Stay here. I'll deal with this. Péssima ideia. Já perdi uma barra de HP. Engraçado que eu tô andando em pé do lado deles. Em pé do lado deles, eles não escutam a pegada, velho. Tá pior que os caras do The Last. The Last você anda do lado dos caras, os caras não te enxergam, cara. É muita burrice. Cadê o HP? O HP não tinha que encher? É, não encheu tudo. Aí, que história é essa? É meu carro, rapá. Estão querendo quebrar meu carro. Ah!
Ah, sério? Eu pensei que ele ia dar o golpe, ele deu golpe em ninguém. Tá em quem agora? Já foi geral. Ó, nova... isso é uma conquista PSN ou do jogo? Que eu nem reparei direito. 10 hits agora. Ah, agora eu peguei o gel explosivo. Peguei não, estou pegando. Harley trashed the car. Looks like there was a scuffle. I need to search the area around the Batmobile. Pera aí, esse carro tá destruído? Em que mundo, cara? Tá, já eu olho. Deixa eu voltar ali atrás e já usar o gel. Porque se eu não fizer isso agora, com certeza eu vou acabar me esquecendo de fazer e não vou fazer mais. Qual que é o botão do batirangue? Batirangue, quer dizer, já é explosivo. Como é que eu explodo ele? My family's blood ran through the heart of Gotham. We were doctors, politicians, and teachers. We have been the organ cleaning the arterial filth from the city. We have been its servants, giving all to protect it. And still it has chosen to hurt us. Agora sim eu posso escanear aqui do lado do carro. Já não vou perder mais aquele local ali. Strange. This is Gordon's pipe. Barbara gave it to him. There's no way he'd leave it. Wild country. Gordon's favorite tobacco. Gordon's smarter than he looks. Left me a trail to follow. Oracle, I found a pipe. It has your father's initials carved on it. It was a birthday gift I gave him last year. There's no way he'd leave it. Exactly. He's left me a trail to follow. He's alive, Barbara. The security doors are locked. I'm going to have to find another way around to get back on Gordon's trail. Batman Ala West. Eu não lembro. Sinceramente, eu não lembro muito bem de ter que andar por aqui, não. Porque esse jogo que eu acho que só gerei. Ui, é só que eu achei. As Gotham's veins slowly filled with pain and suffering. The effects were felt. Olha, conquista da PSN, aí sim, hein? Infected by some foul disease. My mother lived on, but only in a dream. Oh, gosh, she returned to the family home to care for her, for she remained in her bed for as long as her body continued to breathe. Her tears kept me awake at night. Watching cartoons. Tá, não é pra ficar por aqui. Retrace my steps and pick the trail back up. Que é o que? A saída do asilo, né? Eu acho que aqui é a saída. Aquele na frente já aparecer a ponta.
Tá, aqui é só isso que tem mesmo? Só isso. Opa. É, só que eu ainda não tenho a maquininha de desativar esses alarmes. Apareceu o X aqui pra fazer o quê? Trails cold. I should get back to where I last saw some tobacco. Não, pera aí, o tabaco tava ali, tava na frente do carro. Olha isso. Não tinha reparado isso. Tá, mas já destrancaram a porta ou o quê? Não, pô, a porta tá trancada, então como é que eu vou ir pra lá? Ah, isso faz bastante sentido. Não tinha visto essa porta antes. Às vezes o modo detetive ajuda pra caramba de quem é cego. Nossa, tá cheio de cara armado aí na frente. E não é guarda, é tudo prisioneiro. Aí sim é trabalhador, ó. Tá trabalhando, nem tá vendo o que eu tô fazendo. O cara tá trabalhando tão empolgado que nem percebeu eu chegando, cara. Ah não, ele é um guarda. Mas deixa eu ver qual é que é desse guarda aí. Tem um guarda caído aqui. Aqui é o bloco de celas, mas não tem que vir pra cá agora não, né? Não. Deixa eu só subir aqui, né? Vai que... Sei lá, vai que eu acho alguma coisa aqui pra cima. Tá trancado com uma coisa do Coringa lá dentro. Eu não sei porque eu não tô conseguindo planar, cara. Porque até eu lembro pra planar era simples, era só apertar o botão de pular quando fosse cair, ele já planava. E não tá planando muito bem aqui. Batman, what's going on? The crazies are moving towards the medical facility. What's Joker doing? He's trying to take over the island piece by piece. It looks like medical is his next target. Has anyone got out of the building? I saw a doctor try and get out. He was torn apart. Thrown in the water. He never stood a chance. You wait here. I'll be back. Já tinha uma coisa. Dá pra ver se alguém tá armado aqui em cima. Acho que não tem ninguém armado, né? Ah, quebrei meu combo porque eu errei um golpe. Sacanagem. Né, mano? Eu acho que o Batman é meio contra o trabalho também, cara.
Já consegui outra conquista aí, 20 golpes. Se eu não me engano, eu não sei se é nesse Batman que tem um bagulho de 50 hits que tem que dar, cara. E esse dos 50 eu só consigo se eu entrar no meio de um bonde que tenha mais de 10 pessoas. 10 ou é 20, se eu não me engano. Tem que ter muita pessoa pra conseguir 50 combo, cara. Porque os caras morrem muito rápido, tá ligado? Pudinzinho. Tá, isso daqui eu tenho que destruir esse bagulho aqui. Portão de segurança elétrico. Impedem os pacientes de fugir do asilo Arca. Ok. O que nós temos que fazer agora? Pior que o Batman fala muito rápido, cara. Fica difícil. Objetivo novo. Encontre uma rota alternativa ao centro médico. Ah, beleza. Invadir pelo teto às vezes dá certo, né? Mano, eu ainda acho, cara, que todos os jogos deveriam ter um padrão de comando, tá ligado? Botão pra correr é um. Botão pra desviar é outro, tá ligado? Que é complicado, cara. Você aprende a jogar um jogo, você não consegue mais jogar outro. Por isso que eu me confundo pra caramba, tá ligado? Entre os comandos. Bom é que no PC geralmente é padrão, tá ligado? Então não tem o que inventar moda pra botão novo. Já no videogame tem como, tá ligado? Ué, tem uma porta. Ah, não é passa pra aquela porta, ele tá certo. Ué, tem um bagulho pra subir ali, mas é inútil. Acho que eu tenho que, de qualquer jeito, tem que vir por aqui, né? Que eu lembro ali é um túnel que eu vou e só dá pra chegar lá pelo túnel. Aí, ó, já não é esse, que esse daqui tá subindo. E tá indo pra longe, ó. Então o túnel não é esse. Quer dizer, eu acho que é assim. É esse sim. Achei que não seria. Engraçado que o Edward Enigma, ele nunca assume que ele foi superado em nada, tá ligado? Ele é bem arrogante. Então por isso toda vez que o Batman consegue decifrar algo dele, ele pega e fala assim, ah, isso daí era fácil. Putz, mano, um monte de gente armada, cara. Se não me engano, esse daqui é só pra decidir qual lado eu vou começar a atacar, né? É, isso mesmo. E aqui eu acho que desce, né? Aí, Batman, manda.
cara coçando o cu, velho. Nossa ideia. Tá, agora a questão é como eu vou pegar aquele ali. Quer dizer, esse daqui é trollagem, mano. Esse daqui é trollagem. Aqui, ó, não tem como pegar ele. Já sei. Quer ver? Eu fazer isso daqui. Nossa. Cadê aquele cara que tava coçando a bunda aqui? Ah, bem aqui. Caramba, caí na frente, era pra ter caído nas costas, velho. Nossa, tava tudo certinho, cara. Só caí nas costas. É, vou morrer. Não sei quem bugou mais na parede agora, se foi eu ou foi ele. Putz, meu HP tá bem baixo, velho. Tá muito baixo. Quem é essa mulher? I don't know what happened. One minute we were doing our evening rounds and the next armed thugs burst into the room and took us hostage. Did they have anyone with them? They took someone into the elevator. I couldn't tell who it was. They obviously didn't want to be followed. The elevator appears to have been powered down. You're going to be okay here. We'll be fine. What about the others? We heard gunfire. They could be dead. We should go and help. Oh no, I forgot. Dr. Kellerman was in the patient observation room, and Dr. Chen went to surgery. And Dr. Young went to X-ray. Okay, stay here. I'll find the other doctors. Batman saved us. I never really believed he existed. I'll give you a letter. We're gonna be okay. Tá, onde é que fica a porta? Vamos sair daqui. Porque o Batman não é o tipo de pessoa que usa muito portas, né? Ué, eu tô de costa pro elevador, é isso mesmo? Porta trancada, como sempre, né? Se eu tivesse o arpel, eu poderia... Opa! Se eu tivesse o arpel, eu poderia simplesmente... puxar aquilo ali. Deixa as ideias, mano. Essas cabeças nos potes, cara. Que viagem é essa, doido? Que viagem é essa, cara?
Eu já ia falar isso. Seria bom achar uma dentadura do Coringa pra encher o HP, né? Acabei achando. Deixa eu ver se eu acho mais alguns. Olha só o que temos aqui. Uma parede falsa com. Tô meio perdido aqui, porque eu não, sinceramente, eu não lembro para onde eu tenho que ir, mas uma hora eu acho. Ah, não, isso daqui era apenas um método se eles ficassem me procurando. Porque, se eu não me engano, eu vou voltar aqui e na hora que eu voltar aqui vai estar cheio de bandido, né? Então, melhor já sair abrindo as portas, tudo que tem para abrir. Fica mais fácil da próxima vez. Pera aí, isso daqui é uma porta? É uma porta. É, eu acho que eu tenho que vir pra cá. Deixei na parte amarela. Ai, tem gente morta pra tudo quanto é lado, cara. Como é que eu vou saber qual que é o lado certo e qual que não é? Tá, deixa eu vir aqui pelo vermelho. Tá, preula. Tem cara ali. Observação. Tá, deixa eu ver. É, de qualquer forma tem bagulho pra tudo. Ah, tá, tá certo. Tem um monte de doutor, né? Então, de qualquer jeito, eu vou ter que ir pra todas as salas. Sala de cirurgia. Arrumaram de que Tommy Elliot opera em Arca. Não deu pra ler tudo. Cara, muito rápido os bagulho, cara. Batman! Don't speak. You're safe now. But it's a trap. I know. Just not for me. It's true. You really are the world's greatest detective. How did you do that, Bats? Essa foi minha maior vigarice, cara. É o quê? O cara tá armado ali. Já era, dorme. Dormiu. Don't get too full of yourself, Bats. I'm just softening you up. Think of this as a preview to the main event. You'll see. Cut me free. I'm sorry. Desculpa, tentei contar. Eu não podia falar. Relax, you're safe. Calma, está tudo bem agora. Cuidado dessa corja. Tá, um doutor já foi, mas antes vamos subir ali, né? Vamos ver se tem alguma coisa por cima. Até tem um troféu do Coringa, mas eu ainda não tenho o decriptador para poder arrombar as portas. Se eu não me engano, é o Batman Arkham. Eita, preula, olha aquilo ali. Ó. Esse buraco vai dar na onde? Porque eu não usei ele pra vir pra cá, né? Ah, pegar um. Pegar um. Olha.
Ah não, pera aí, que eu já passei. Deixa eu ver aquela outra entrada na onde dá. Deixa eu ver aqui. Tá, eu tenho que virar pra minha direita. Pra cá. Aí eu viro esquerda. Dormiu cedo. Isso daí foi dormir cedo. E aí, novo habilidade? Ainda não. E já era. Isso daí dormiu mais cedo ainda. Coringa não vai matar esses daí com gás não, né? Leave it, Cash. Can you control the ventilation system in there? I'll find a way. Mais um papel pro Batirangue aqui. Olha lá, o cara ficou feliz e morreu. Cadê a maçaneta? Opa, achei. Pronto. É, mas pra isso funcionar, o flutuador tem que funcionar, né? O planar. Coisa que não tá dando muito certo aqui hoje. Agora deu certo. Achei. I shouldn't have left intensive treatment. I would have made sure that freak stayed where he belonged. É, não dá pra falar com esse cara, não? Não é, pelo jeito, não. Ué?
lock him up, he gets out and more people die. If I just had 1 minute alone with that animal. So what's going on? My radio went dead soon after you... Saved interview 39. October. Nada aqui. Essa porta que tá trancada? Não, né? Não faria o menor sentido também essa porta trancada, né? É, menor sentido. Porque eu não precisava derrubar aquele preso aqui, cara. Porque só assim eu consigo destruir o bagulho. Mas vamos ver, agora acabou aqui, né? Agora você tem que ir lá do outro lado. E pra ir lá do outro lado eu posso ir por esse outro caminho aqui. Beleza, vamos lá. Nossa. Pra que isso, Batman? Era só pra abrir a porta, cara. Para de ser lunático assaltando. Há ainda staff medical needing my help. Deixa eu ver. Vou virar direito. Deixa eu ver. Era pra estar aqui mesmo? Não. Virei errado. Tá, aqui eu tenho que descer. Ah, aqui é só descer e virar direito. Mas do caminho se auto-explica. Agora tem que ir lá no amarelo. Faleceu. Tadinho. Colocar só três capangas contra mim é muito pouco, pô. Aí não dá graça. Não, pô, não era pra ter feito isso. Ah, até era. Essa não era a minha intenção, né? Mas já que eu subi aqui, bora pegar o troféu do Coringa. Cinco capangas armadas ali. I am quite aware that... You hear that? Relax, there's an army of us. É, relaxa, isso é um exército, mas só que três já vai pra vala agora. Putz, tinha um refém, cara. Too easy. Played you like a violin and cut your strings. Nighty night, bats. Nossa, eu nem tinha reparado com. Nem tinha reparado que tinha um refém ali. Tá, deixa eu meter um pause aqui, deixa eu ver que mensagem foi essa. Doideira. Tá ok, vamos lá. Acho que eu entendi, eu acho que eu tenho que fazer duas bombas explodir ao mesmo tempo aqui. Aí, vamos lá, uma aqui. Eu
É, tem que ver as duas explodir ao mesmo tempo. Melhor disponível para o gel explosivo. What's going on? They were talking like they were in control. Is it true that Joker escaped? Unfortunately, yes. But not for long. I'd been studying Joker's case for months when he broke out. The warden was very specific. He wanted Joker cured. Bad publicity will affect his campaign for mayor. That'll be the least of his. I almost forgot. They said they were moving through the facility, hunting down the other doctors. Not a problem. All staff have been rescued. You'll be safer if you remain here. Tá, e agora? Tá, agora eu acho que eu tenho que voltar pro sistema de ventilação, né? All the medical staff are safe. Time to continue following Harley Quinn and Gordon's trail. Né? Receita médica. É, agora tem que voltar pra lá. Cara, sei lá, antes eu achava que o Batman era mais complicado, mas até que tá parecendo um pouco simples o jogo. Assim, bem fácil de jogar. Que besteira, né? Estourei duas paredes, mas a porta ainda tá trancada. Eu, hein? Faz muito sentido esse jogo, confia. Cadê? Vai ter mais uma caixa do Coringa? Putz, esse da faca é complicado. Esse da faca tem que stunar primeiro. Se não stunar, parceiro... Cada facada que eu tomo... Safe now. Batman, we've got another problem. I need to get back to the mansion. My research notes are there. We can't risk Joker getting his hands on them. It's not safe, Doctor. The island's a war zone. You won't stand a chance. It's my life's work. You really don't have the authority to... I'll get her there, Batman. You ask me, it's about time for a little payback. I don't like it, but... Só vai morrer, Steve. It's coming from the lower floor. Cash, take Dr. Young. Get her notes and then find somewhere safe to hold up. Everyone else, go to the observation room. Barricade yourselves in. The boss says he's in here somewhere. Spread out. Ah, já vai fazer a burrice de se separarem. Tá certo. Ai caramba, enrosquei na parede. Agora sim eu não caí errado aquela hora. Agora eu caí nas costas. Fui cair nas costas e acabei caindo na frente do cara. Se olhar pra trás, fodeu. Pronto. Peguei todo mundo no stealth. Inclusive isso dá uns pontinhos a mais. Fica até mais fácil de fazer upgrade quando eu consigo fazer isso.
E aí, o elevador não funciona, não? Cara, na moral, eu tenho medo do que... Ixi. Eu acho que agora a gente vai enfrentar o Dr. Jonathan Crane, né? É Jonathan Crane o nome dele? É ele mesmo. Jonathan Crane. É Jonathan o primeiro nome dele, né? Se eu não me engano. Mano, só deixa eu... Eu tô na dúvida aqui, cara. É Jonathan Crane o nome dele. Pelo que pareça, é Jonathan igual o meu. Peraí, será que era pra mim vir pra cá mesmo? Será que não tinha nada lá pro outro lado lá que eu tô deixando pra trás? Porque se eu não me engano tem uma ala do asilo que fica inacessível pra mim depois mais pra frente. Meu, que viagem é essa? Tanto de foto do Coringa que tem ali, cara. Com certeza a Harley tava ali, mano. Era pra lá mesmo. Tem marca de beijo nas fotos? Ô, caramba. Tá difícil dirigir o Batman aqui. Tô batendo nas paredes tudo. Relaxa, Batman. Isso daí é só coisa que colocaram na tua cabeça. Você só... Olha lá. Esse daqui é o Batmano do mal, o zóio vermelho. Não é mais o Damian Wayne. Esse daqui não é mais o... Bruce Wayne. Esse daqui já é o... Como que é o nome do pai dele, cara? Esqueci. Thomas... Esse daqui já é o Batman Thomas Wayne. Zóio vermelho. Opa... Tirei o bagulho aqui na tela, aqui. Deixa eu voltar aqui. Pronto. Olha lá, se liga, não tem nada de... De cigarro por aqui, tabaco. Morgue. Barbara. I'm sorry. I was too late. I'm sorry. The number you've dialed isn't available. Please leave a message after the tone. Olha o tanto de barata, doido. Barbara, are you there? Please hang up your phone. Persiga o assassino do comissário Gordon. Eu não sei se foi antes ou depois desse jogo que inventaram o bagulho e tá mais louco que o Batman.
Rapaz, que musiquinha tensa é essa, cara? Engraçado que aqui era um corredor, né? Agora aqui já é um outro necrotério. Father, you should have stood up to his son like a man. Mom? Help us, Bruce. Don't let us die. Olha lá, mais louco que o Batman agora, hein? Mais louco que o Batman. Agora, um lugar que eu tava não tem mais nada, nem parede, nem nada. Caramba, quase que ele me viu. Eu acho que ele vai ficar me secando aqui. Eu acho que vou ter que ir assim que ele virar pra cá de novo. Meu próximo jogo está a caminho. Qual que é o seu próximo jogo, Pedro? Sonhando acordado. Ah, que eu posso ver, né? É, Jonathan Crane. Jonathan igual o meu ainda. Frank Bowles, Sr. Zaz, Aaron Cash. Ah, Aaron Cash era o policial. Pensei que era o doutor. Olha lá, por enquanto a capa tá perfeita, daqui a pouco a capa começa a rasgar. Só começa a tomar umas porradas. Tá, e agora? Tem que ir pra onde? Tem coisas do Coringa lá fora.
Eles estão armados? Não, desarmado. It wasn't Gordon. Crane's gas must have affected me more than I thought. Are you lost, little bat? Having trouble figuring out what's real and what's just a figment of your twisted little mind? Same here. Just roll with it, bats. It gets easier once you get in. It really does. Aceita que dói menos. Tá, pera aí. Pra onde eu tenho que ir agora? Se eu voltar, eu vou ter acesso àquela porta ali. Então deixa eu voltar aqui pelos túneis. Que eu acho que é por aqui que eu tenho que ir. Cara, olha essa trilha sonora, cara. Dragon Ball Kakarot. Eu não lembro se eu gostei ou não desse jogo. Que teve uns Dragon Ball que os caras fizeram aí que, pelo amor, cara. Achei zoado demais, cara. Acho que tá fechado aqui, né? Pera aí. Essa porta estoura, né? É, o foda é que eu não tenho arpel ainda, senão eu podia simplesmente puxar aquele bagulho ali, ó. Então, é que teve dois Dragon Ball que lançaram, tipo assim, na última geração, né? Aí eu não lembro se eu não gostei só dos dois, se eu não gostei dos dois ou foi de apenas um. Que eu vi os vídeos assim, eu achei... Tem um lá que você... Sei lá, mano, o jogo é tudo bizarro, cara. Que lá eu não gostei nem ferrando, tá ligado? Um que você tem que ficar viajando pros lugarzinhos, tipo, jogo muito... É. Tá, eu acho que meu objetivo era lá embaixo mesmo, só que eu não soube pra onde eu tinha que ir. Deixa eu voltar lá. Que Batman é mais disso, né? Mais você descreve, mais investigação do que ação no final das contas. Tá, aqui tá trancado. Tipo assim, vocês estão de sacanagem, né? Eu já tinha passado aqui. Eu já tinha passado aqui, ninguém abriu a porta. Aí agora, quando eu tô voltando, vocês inventam de abrir a porta. Ah, é o Xenoverse, né, esse daí. Esse daí eu achei ridículo, cara, esse jogo. Tá, tem dois lugares pra ir. Acho que tanto faz pra onde eu for primeiro. Tá, o Coringa quer que eu vá por aqui. Então deixa eu ir pro outro lado. É, não dá. Tem que seguir aqui as pistas do Coringa mesmo. Your precious police is just through the glass.
under strict instructions to kill the old man if any of my guys even think you're in the room. They're patrolling down there. I've told them all you're on the way. So here's the deal. If you can find a way to get to Harley without anyone realizing, I'll give you your next present. Fail, and the moon cutter dies. Hell, I may even give you Harley. It looks like you could use a new sidekick. A map will always help those who are stuck. Ah, esses mapas que eu pego vai revelando onde tem os troféus do charada, né? Entendi. Aí esse Kakarote eu não lembro de ter visto, cara. Quer dizer, eu acho que eu já vi ele, mas não lembro se eu gostei. Sei lá, mano, Dragon Ball não costuma... Dragon Ball ou é jogo de luta, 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 sem história nenhuma. Ou... eles não sabem fazer uma história decente pra fazer você ficar pregado no jogo, tá ligado? Olha o jogo salvando. É, aparentemente tá fácil demais de chegar na Arlequina. Investigador enigmático. Sério, o cara vai virar as costas aqui. Isso que eu fiz agora foi arriscado, velho. Se esse cara olhar pra trás, ele atira e o Gordon morre. Tá, agora eu tenho que entrar, achar um jeito de entrar aqui, né? E tem um bagulhetezinho pra pegar ali, ó. Bate cabeçudo. É, eu acho que não é agora que a gente entra lá mesmo, não. Vem cá, Luinha. Gatinha que gosta de dar prejuízo. Eita, a gata tá me escalando, velho. Tá de sacanagem, né, Lua? É o Bane. Para, gata. Se o veneno não mexesse com o cérebro do Bane, o Bane saberia quem é o Bruce, quem é o Batman na realidade.
Ó o bicho vindo, moleque. Aí, ó, tinha que colocar a Abe pra sair na porrada com o Bane aí, ó. Se comportem, meninas. Tá, preula. Não era assim que eu acabava com ele, pelo jeito. Eu vou te quebrar agora, Batman. Ah, porra, nem um pouco apelão, menino, né? Eu acho que eu só posso... Eita, caramba! Tomou! Acho que eu só posso atacar ele na segunda vez que ele bater na parede. Ai, caramba. Ai, caramba, na cara, velho. Bom, agora só ficou aí ele, X1. Ah, cara, com certeza. Aí me derruba o Bane num soco só, cara. Não duvida, não. Vem. Já era o Bane. Ah, não, já era mesmo. A vingança de Bane. Já tá na hora de pegar o arpel, né? E aí, Samira? Fica quieta, gata. O corno tá puto, velho. O corno tá puto, cara. E baratinho que é o Batmóvel pra jogar ele dentro do rio. Dentro do rio não, dentro do mar. Baratinho que deve ser o Batmóvel, cara. Ah, gata chata, mano. Ela chega e fica miando, velho. Spanish for
Engraçado que para nós brasileiros espanhol é uma língua tão fácil, velho. Mas para norte-americanos os caras não entendem espanhol, cara. É engraçado isso. Oracle, go through the city's computers. Pull up all you can find on Dr. Young. I'll go through anything you find once I get to the cave. I built it years ago. It's best to plan ahead for situations like this. How'd you manage to keep this a secret? It's me, remember? Sou eu, lembra? Dr. Young's been experimenting with venom? The same chemical that turns Bane into that animal? Yes, I'm worried. Bane seemed even more powerful than usual. Joker wants the venom, and that can only be trouble. I'm heading to Dead Man's Point in Arkham North. I'll contact you once I'm in the Batcave. Melhoria. Vida de novo. Ih, já foi todas de vida. Tá, vamos ver o que, que é isso daqui. Permite donação seletiva do gel explosivo. Melhora a potência padrão. Isso daqui é o quê? Permite que o Batman desça e agarre inimigos. Ah, isso daqui é bom. É que é ótimo pra fazer stealth. Tá, é pra mim ir pra lá. Aí tem uma forma só de ir, que é pela esquerda aqui. Que qualquer outro caminho que eu for, vou dar a volta pra caramba. Tá, como ainda não tem... Eu não tenho arpel. A lua, deixa eu ver, não tá no meu quarto e nem o ghost. Deve tá lá com a minha mãe. Pera aí, eu... Então, onde é pra cá? É pra cá mesmo a passagem. Putz, errei o comando aqui, perdi a sequência de novo de golpe. A ideia dos caras vem gritando do nada, cara. Que brisa, cara. Cave entrance, and over the years have moved a number of supplies here. It's a regular home away from home. Tá, ali também é bandido. Tem algo do Coringa por essa área aqui. Quer dizer, do Charada. Aqui, ó. Tem algo do charado ali na frente também. Nossa, não deu tempo de defender. Esse daí. Tá, deixa eu tentar encontrar as coisas do Coringa que ainda. Charada, que nossa, tô falando Coringa toda hora. Tá, cadê? Não parece ter nenhuma parede nem nada do Charada por aqui. É pra lá? É.
É pra cá mesmo. Não, é engraçado. Como um local bem aberto como esse, ninguém nunca reparou que tinha alguma coisa aqui, né? My journey lasted little over a month, visiting academics in both Metropolis and Keystone. I was exposed to a wealth of new ideas. I began my day returning home in good spirits, eager to see my wife and family. I ended it kneeling in their blood, broken fragments of my life pouring through dripping red fingers. Tá aqui, ali. Tipo, se é que é a caverna que eu tô pensando que é, nem precisaria de contramedidas. Ah não, aqui já entra direto na Batcaverna. Não é aquela que você tem que dar mó... Aí, finalmente o arpel. Se eu não me engano, esse arpel no Arkham Origins, ele... Esse que agarra? Ah, agarra arpel, dá na mesma. Ele toma esse daqui do Exterminador, velho, esse item. Tá, como é que eu destruo isso, velho? Eita caramba. Tô falando que eu tô apanhando pra dirigir o Batman aqui. O bagulho era só andar em linha reta, eu consegui me jogar lá embaixo. Tá, só deixa eu ter certeza que eu tô indo pro lado certo. Tô. Era essa peça que eu queria, cara.
Agora foram todos. Olha só que eu ia deixar para trás. Ué. Ué. Suspeito. Eu acho que já era pra pegar aquele ali. Eu vou precisar daquele que bate uma corda dos dois lados da parede. Vai chegar lá. Eu tô tentando puxar quadrado, velho, toda hora. Ainda tô errando muito comando nesse jogo. One of Joker's oldest aliases. So, Joker pays Dr. Young to create his army, and then all of a sudden he stops. Doesn't make any sense. É pra cá mesmo que eu tinha que ir? É. Então, vamos entrar naquele túnel ali, ver onde ele dá, né? Pô, caramba. Ih, dá em lugar nenhum. Tá aí essa porta aqui do lado. We'll find you. Rip your flesh like paper. Ih, aqui é o boss fight contra o crocodilo. Não é agora ainda. Ainda mais pra frente. Puxa, tava pra pegar o que ali? Pegar fila de entrevista. Ah, não tinha visto o documento no chão.
Acho que dá pra pular ali. Deu. Deixa eu ver uma coisa, se falta mais algum troféu por aqui. Não. Como é que Coringa colocou essas dentaduras e o Charada colocou o Enigma ali, velho? Batcaverna é nem um pouco segura, né? Se ver por esse lado. Isso não faz sentido, a Batcaverna desse jogo não é nem um pouco segura, velho. Pera aí, é nesse jogo que o Bane, eu acho que é o Bane que pega o Gordon. Have access to the armory. Take patient interview. Recognize no recording name. Alias listed as the Joker. In the room is Warden Sharp and myself, Dr. Young. Is this another one of those boring psych evaluation tests? No, it's not. So, you're the finish. You want me to look at the implants again? Tadinho, caiu feio. Tá, eu tenho que vir pra onde agora? Deixa eu descobrir aqui. Tá, eu tenho que ir lá pro outro lado. Só que tem alguns enigmas do Coringa ali e ali embaixo. E aqui também. Ah tá, só que os daqui. Pera aí. Mapa do objetivo. Ah não, aqui eu tenho que atravessar o caminho aqui. Opa, liberou melhoria. Combo de arremesso especial. Thank you.
Credo, bateu com um antebraço, cara. Que bizonho. Quer dizer, com um braço. O policial tá morto. Não quer mostrar. Sei que aqui tem vários snipers. Dorme, dorme, dorme. Dormiu. Coringa pinchou a estátua. Caramba, esse Coringa não tem limite não, cara. Olha isso. Tá, deixa eu ver pra onde eu tenho que ir agora. Tem que entrar ali. É, não tem nada do Coringa nesse lado aqui. Quer dizer, pelo menos eu não peguei um mapa ainda que revela todas as localizações. Quer dizer... Eita porra! Tiro foi esse? Tiro foi esse? Putz, agora eu vi. Caramba, mano, eu não tinha visto aquilo, cara. Eu não tinha visto aqueles caras. Caramba, não vi os snipers, quase morri pra eles. Será que tem como eu puxar ele pela beirada? Tá, porra. Faleci. Isso tudo porque eu não vi o sniper. Someone help Bat Baby up off the floor. Rapaz. Não ver um sniper é uma coisa muito crítica. Muito ruim. E o som tá batendo, não sei porquê. Eita, load demorado. Tem que pegar o arquivo que tá aqui de novo. Ah não, não é aquele lá do outro lado, né? Não, não precisa. É, tem que pegar os arquivos tudo de novo. Anyway, I know you're in good
problema é esse carinha que anda aí. Vira as costas, meu amigo, eu te pego. Mano, olha os... A chuva vai fazendo os bagulhos sumir, velho. Eita, o braço dentro do outro braço. Ali também é de ter que pegar o decriptador, então nem adianta ir pra lá agora. Se achando demais esses caras. Tem como eu hackear aí no portão, né? Então tem que achar uma outra forma de entrar aqui. Talvez pelo teto? Com certeza pelo teto, né? Aqui, ó. Opa, e eu ia puxar com o triângulo agora, tá certo. Não tiver nada aqui. Arrombamento e invasão, troféu conquistado. O problema é que aqui não tem gárgula, velho. Ah, vai na brutalidade mesmo. Se tivesse umas gárgulas, eu podia até ter passado essa parte sem enfrentar os caras. Eu retornei para o meu trabalho, mas eu não podia mexer as pinturas. Não, cara, botou errado.
I should have been repulsed, but I was more eager than ever to find an explanation for why someone would do this. Eita, aqui a briga vai ser boa. Ah, errei um golpe, velho. Ah. É, acabei não conseguindo fazer uma briga boa. Tomei muito golpe. Nesse tanto golpe que eu tomei, acabei perdendo muito HP. Quer dizer, não foi nem que perdi HP. A questão é que eu tomo golpe. Aí. Tomo golpe, eu bato neles, a vida deles vai acabando. Ah, tá, bela bosta, mano. Funcionou pra caralho aquele detector de metais ali. Tá, deixa eu ver pra onde eu vou agora. Tem três portas pra ir. Tá, vamos tentar ir pra cá. A porta que for pra lá sempre vai estar trancada. Deixa eu fechar esse WhatsApp web aqui, que esse bagulho vai ficar tocando toda hora. Ó. É, não adiantou muito vir aqui. Mesmo no modo normal ainda tá fácil. O difícil mesmo só vai ser os chefes. E olha que é a primeira vez que eu tô jogando depois de anos esse jogo. Nossa, já era pra isso também. Caveira ali, velho. Um crânio, quer dizer.
Não, não é pra fazer isso pelo jeito. Ai, Carol. Sacaneou, velho. Na hora que eu fui passar, ele ligou. Tá, mas será que não tem nada nesses andares superiores aqui? É, aqui tem um duto. Acabei fazendo o que eu deveria fazer, que é subir para esse local aqui mesmo. Trancado também. Isso é um barulho de uma bomba? É o barulho de uma bomba. Dá tempo de eu abrir isso daqui ou será que não? Não tem nenhum cronômetro na tela, então acho que não, né? Cadê? Vamos botar ali. Nem era uma bomba. Thank you, Batman. Are they all gone? Yes, you're safe. What happened? It all happened so fast. Some patients broke in, began tearing up the place like they were looking for something. Bill here fought back, but there were too many. They took Dr. Young. She rushed in here and they followed. I'm sorry. When I came to, we were all tied up. Doc Young was gone. Resgate os reféns. Ok. Não tem mais nada. Vamos por essa porta aqui. Tá aberto? Tá. Tem que destruir 10 dentaduras do Coringa em todas as áreas do jogo. Ué, e agora? Eu vou pra onde? Ah tá, agora... Ah tá, missão correta é localizar a senhora Wong. Estou aqui. Então vou ter que voltar tudo. Eita lá, ó. O rolê vai ser grande. Nas cruzado de esquerda. Caiu fedendo. Tá, tiver agora, eu vou pra frente aqui. Tem duas portas, uma de cada lado. Quer dizer, da esquerda trancada, né? Parece. É, da direita que tá trancada.
O celular tá descarregando. 20%. Mano, pra que que eu entrei aqui, velho? Que portinha mais inútil essa, cara. Ah, eu já tinha investigado isso aqui, será? They brought the animal before me, shameless and barking like a mad dog. For what felt like days, I endured his boasts. He took pleasure recounting his actions, cataloguing his depraved crime. Eu não sei onde isso vai me levar, mas eu tô subindo aqui. Turned to pity. This poor dog needed my help. Ah tá, isso daqui é pra derrubar o sino e quebrar o bagulho lá embaixo. Tá, só que eu acho que não é agora ainda que eu destruo isso. Os baratirangue não chegam lá, ó. Então não é agora. Dormiu facinho. Ah, agora vai começar o escolar que chama atenção. What's that collar do? Why is it making that noise? It's the suicide collar. And it sounds weird. Suicide collar. Well, they've got some other name, but well, we just use them to monitor patients' heartbeats. If it drops too low, the alarm goes off and a crash team rushes in. And so does my crew if you trigger one. How do you like them apples? Bats standing around in the let's see. Ah, the West Wing. They'd be there now if they weren't busy knocking a little sense into Cash. I'll tell you what, I won't spoil the surprise and let them know you're coming. Eita, soluço. Trancado. Aqui até dá pra detonar, mas eu teria que vir por cima. E olha lá, endoidou lá embaixo, ó. Na corda bamba. Deixa eu ver.
Um ali. Fazer o que, né? Cadê o que eu pendurei? Derrubar ele. Thanks. Where did Dr. Young go? I told her to run. These guys came in looking for her. I told her to go to her office and hide. Does she keep her records there? I guess. She was pretty desperate to get in there. Her office is over there. How long ago was this? I need to find her notes before Joker gets his hands on them. 20 minutes, maybe more. What's so important about the notes? Joker wants them. That makes them important. Stay here. I'm going to find her. Not a problem. I'll try the radio, see if anyone else is around. R2 mais X. Ah, tá. Arkham Control, can you hear me? Beleza, eu tenho que atravessar. Por aqui, né? O Amadeus enlouqueceu, só ficou tonto? Era isso que estava escrito ali? Vai estar trancado, né? Claro. É, nunca poderiam, nunca facilitam minha vida, né? É, mais 10 dentaduras nessa área. Alguém escreveu alguma coisa em círculos na parede, que doideira. Tá, daqui eu vou pra onde? Ali. Tadinho.
Não durou nada. Joker's thugs were trying to get into that office. It looks like they couldn't get through the main door. Got to find a different way in. Essa porta aqui deve estar trancada, né? Eu sabia. É, sabia que não daria pra se dar a volta, teria que entrar em algum cano. Pra cá não é, né? Não. Ixi, 10% de bateria. É, eu tô tentando só achar a doutora aqui agora. Deixa eu ver se tem como salvar aqui. O jogo tem algum... Concluído. Isole o rastro forense da Dra. Wong. I'm on Dr. Young's trail. I've had to calibrate the scanner to only show recent prints. If I follow these, I will find her or the notes. I hope it works. Just so you know, the GCPD found one of Joker's bombs downtown. It was full of marzipan and kittens. As I thought, it's just a twisted diversion. The real action's on Arkham. Tá, eu tenho que achar alguma coisa específica aqui para poder o jogo dar um save de game. É, como que essa mulher saiu daqui se a porta tá trancada? Continuar, recomeçar checkpoint, opções de jogo, opções de controle. Deve ter uma opção de save de game pra salvar onde quisesse, né? Tá, entendi. Eu tenho que ir lá pro outro lado, lá de fora, né, no caso. Tá, provavelmente depois de espancar esses caras... Nossa, chutão na nuca, cara. Agora você apelou, hein, Batman? E aí, vai rolar um save agora? Como é que vai ser? É, ainda não salvou. Vamos lá, joguinho. Faz um save aí pra nós. Pronto, salvou aqui. Bom, então, a bateria do celular tá terminando já, né? Vou finalizar por aqui, deixa eu ver. 3 horas e 10. Matei o tempo estimado. Tempinho certo.
Mas então, galera, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Se isso daí é a finalização de vídeo, né? Mas então, galera, é isso daí. Até a próxima. Amanhã eu tô de volta aí às 8 horas da noite. É isso daí. Valeu, falou, um forte abraço. E até a próxima.